Fala galera, a nossa entrevistada dessa semana, Ana Xd, que é streamer apresentadora, fez localização, dublagem e interpretação nos games New World e Mark of the Deep, jogo indie brasileiro esse último. Deu uma entrevista muito bacana ao Drops de Jogos falando inclusive sobre as adaptações de séries e filmes baseados nos videogames, The Last of Us, Fallout, que é a mais recente na Amazon Prime, e eu quero que vocês assistam esse corte da entrevista que ela deu no programa Drops Debate, não sem antes dar o seu like, compartilhar nas redes sociais, para que mais pessoas possam acompanhar essa conversa interessantíssima que nós fizemos com ela. Vamos ver juntos? Porque você é apresentadora também de esportes, você teria interesse de ter uma voz sua num jogo de esportes? Com certeza, <laughs> com certeza, com certeza. Assim como também tenho interesse em me aprofundar cada vez mais como apresentadora de games no geral, entretenimento, que é um posicionamento que eu tenho me colocado é, durante o último ano, principalmente, né? Fazendo essa, essa abertura de leque mesmo. Não porque uhum. não estava dando dando bom nos esportes, muito pelo contrário, é algo que eu gosto muito de fazer. Mas eu simplesmente sou uma pessoa que não consigo ficar parada quieta. Então, uhum. quando eu acho que eu já fiz bastante coisa aqui, eu quero fazer a colar, e aí não sei o quê, e você percebe isso claramente com tudo que eu faço, porque, né? Estou aqui na apresentação, aí crio conteúdo, aí vou fazer teatro, e cada hora eu estou em um lugar diferente que eu não consigo ficar parada. Mas essa é uma das minhas intenções também. Então, do, da mesma forma que eu gostaria de colocar minha voz dentro de um jogo de esportes, eu também gostaria de colocar o meu trabalho de apresentação em jogos no geral, entretenimento. Bateu. Uhum. É isso. Não, não, é isso mesmo. Tem que tem que ampliar. É aquela coisa, né? Ana? A gente é, é legal quando a gente tem um nicho ali que você tá à vontade, mas é legal quando você amplia, quando você tem é, outras, outras perspectivas. É, eu acho e... que as duas coisas têm a sua tem o seu lado uhum. positivo e o negativo. Acho que tem até aquele ditado, né? Ah, uhum. é... É, Valete de todos os naipes, rei de nenhum. Pô, eu sou, eu sou Valete, assim, sem problema nenhum, entendeu? Com orgulho. Hum. Então, eu gosto mesmo, é disso. Eu gosto dessa. De fazer várias coisas. Sempre tento dar o meu melhor em absolutamente todas, mas estou ciente que não sou completamente especialista mais em nenhuma delas, né? Já fui no começo da minha carreira, quando eu fazia o trabalho de comentarista, aí eu era especialista 100% nos jogos que eu atuava, mas hoje eu gosto dessa, dessa liberdade, dessa mudança de rotina, eu não sou muito a pessoa que consegue fazer a mesma coisa vários dias seguidos, assim, que eu canso. Então, eu gosto muito uhum. de fazer coisas diferentes. Uma coisa que eu ia te perguntar, é... Que eu te conheci pessoalmente, a gente já tinha feito entrevistas remoto antes, num, num Big Festival. Esse, essa Games Latam BGS, BG, Games Com Latam Big, você vai provavelmente promover o próprio Mark of the Deep. E os outros eventos, o que, que você está prevendo aí para esse? Oh, quem quiser me chamar, estou aqui. <laughs> é, eu sempre curto muitos eventos, número um, como é, cliente mesmo, né, como espectadora, porque eu acho que. Esses eventos são momentos que o gamer brasileiro ele aguarda para poder conhecer mais e uhum. também é, aprofundar até o seu próprio relacionamento com as desenvolvedoras, com as pessoas envolvidas, né? Com grandes nomes, atores, enfim. Tudo isso é sempre muito muito importante, na minha opinião. E se aprofundar com a própria comunidade, né? Ter contato com outras pessoas. E no meu caso específico, eu gosto muito de ir para gerar conteúdo, para criar conexões com outros criadores de conteúdo. Então, o conteúdo acaba sendo ali a escalinha número um. E a escadinha número dois é... A a prestação de serviço, caso tenha, então, a apresentação no BIG, no ano passado eu apresentei a premiação né, dos, uhum. dos jogos dos desenvolvedores independentes e é algo que, assim, está sempre no meu coração, espero poder estar lá novamente e em outros eventos também, tá sempre, sempre participando, sempre podendo é, ser um meio da marca do evento, se conectar com o público, que é uma grande paixão minha. Eu gosto de conectar, é, apresentar esse mundo gamer para quem quer conhecer e se divertir e então apresentando para quem quer conhecer ao mesmo tempo representando quem já faz parte. Então isso é uma grande missão minha dentro da minha carreira, assim. Quando você fala que você quer apresentar o, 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 o público gamer, você gosta de falar mais com quem já é fã ou você gosta de falar às vezes com pessoas que não entendem nada desse universo? A minha grande paixão é apresentar o mundo gamer mais para quem conhece pouco, mas tem interesse. Uhum. Eu diria que essa é a minha, a minha grande paixão, principalmente puxando, né, que eu tenho esse, é, esse background da pedagogia. Eu gosto muito dessa questão didática mesmo que você pode fazer quando você está introduzindo um assunto novo para alguém que está foi uma... desde a minha época lá de comentarista, que eu comentei que eu era muito especialista. Uma das minhas características que foi muito é, destacada no começo da minha carreira. Foi que, em alguns momentos, eu deixava mesmo de fazer alguns comentários mais aprofundados para fazer comentários simples e abraçar as pessoas que podiam estar tá caindo de paraquedas, olhando aquele jogo a primeira vez na vida. Então, isso sempre foi uma paixão minha. Mas, claro que eu quero fazer isso, eu gosto dessa parte, mas sempre baseada em muito conhecimento, que isso também é. É, é algo que eu uso, acho que eu até comentei para você em uma conversa anterior: que eu uhum. uso para compensar às vezes a minha falta de, de confiança. Né? Quando uhum. eu não estou necessariamente muito confiante, eu faço o quê? Eu estudo muito, porque mesmo se eu não tiver nada, o que eu estudei ninguém tira de mim. Então, eu sei que eu tenho meios. Para conversar com pessoas assim, muito especialistas mesmo, que jogam muito, mas a minha grande paixão é poder introduzir esse mundo para quem quer conhecer e poder, sei lá, ter mais e mais gamers, sabe? Abraçar mesmo a galera. Uhum. Pegando essa questão que você falou, né? Do, das pessoas que, que manjam muito e, e aquelas que ainda têm aquela curiosidade e podem aprofundar cada vez mais. Você esteve na pré-estreia de Fallout do, da Amazon Prime. A série está sendo um sucesso. As pessoas. Ah, quem não jogou, quem, gostou, quem jogou, é, muita repercussão. E a gente teve no ano passado, você também produziu conteúdo sobre isso, o fenômeno que foi The Last of Us. Você, sendo essa pessoa que conversa, inclusive, com marcas que não são endêmicas, é. Esse cross-media de videogame é uma coisa que você vê com muitos bons olhos, assim, o jogo que vira série, a série que vira jogo, é, o, o, os produtos se conectando, aquele, o videogame hoje, agora perdeu a vergonha, né? Antigamente ele estava numa síndrome meio, meio que os filmes da Marvel estão hoje, né? Tava todo mundo fazendo saga de, de, de início do protagonista. Você tem outras histórias sendo contadas nas telas, o streaming ajudando também a, a impulsionar as vendas. Como é que você vê essa essa cross mídia que a gente está testemunhando agora. Eu vejo com muitos bons olhos mesmo. Eu acho que tem algo positivo a ser e trabalhado. abre oportunidade para você trabalhar também. Opa, né? Com certeza. Mas assim é algo muito bom para todos os lados, né? Até a gente tem esse exemplo, é né, Muito saliente aí do Fallout. O número de vendas do próprio jogo subiu muito depois da série. Então você vê que é, você conseguir atingir esse público de outra forma, de, através de outra mídia, você também consegue converter. E vice-versa, assim, aqui em casa, eu tenho um grande fã de Fallout, que é o meu marido, o senhor XD. Assim, ele já... Eu cansei de assistir ele jogar Fallout. Tá? Ele joga... Ele, eu não sei nem quantas ele horas... Ele gostou da série, que... né? Ele adorou a série. Ele adorou a série. Assim, eu assisti junto com ele, e assim, ele conseguindo trazer ainda mais ele é muito atencioso também né então ele trazendo muito mais easter eggs ali do que eu conseguia pegar uhum. e ele é muito dedicado sabe nesse tipo de coisa e então quem assiste quer jogar e quem joga quer assistir quer ver principalmente vamos e convenhamos né Pedro nós tivemos históricos aí é muito negativos desse tipo de é, não o filme de Super Mario Street Fighter amigos então ah, tem muita, muita coisa, honestamente, muita coisa ruim, né? Ali que a gente não gosta, então e que também não faz essa conexão muito bem, né? Por exemplo, os filmes filmes de Resident Evil, que o pessoal fala, uh -huh. poxa, que até tem público, mas não converte para o jogo porque não é a mesma coisa, não não encaixa, não tem essa conversa tanta. Mas desde o ano passado que você falou muito bem que a gente conversou de The Last of Us até agora com o Fallout é, parece que alguma coisa encaixou aí na mente da galera e eles estão trazendo coisas muito boas. E o legal desses dois exemplos é que eles são ao mesmo tempo que é a mesma ideia, muito diferentes, porque o The Last of Us, ele tenta te trazer a história do jogo, né? Uhum. Enquanto fala, o Fallout traz uma história nova para dentro da franquia Sim. e que é algo que o próprio Resident Evil, que eu dei de exemplo, tentou fazer e não foi bem-sucedido. Em compensação Fallout está sendo muito bem é, é, recebido. Então, é muito legal ver que dois projetos estão dando certo, mesmo sendo diferentes, não estão seguindo exatamente ali a mesma receita, mas está dando muito bom e eu quero ver mais. Quero mesmo. Uhum.